Na frente eu tô vendo um bagulho de terra, assim, um chão de terra. Você é doido? Não tô vendo, não. Eu tô vendo, Vem porque eu tô com sozinho. Optifine, tio. Nossa, é um chão Ah. de terra, assim, em todas as voltas aqui do mapa. Todos os cantos do Credo. mapa tem. Ah, deve ter pra construir o mapa, né? Tô deixando no máximo aqui as ingressas. Renderização tô no máximo, deixa eu ver. Eu Deixa eu queria aprender a começar. colocar essas capas aqui, mas não dá. Qual? Essas capas que ficam aqui no Steve. Todo mundo que eu pode usar. Deixa eu ver se tem alguém do meu lado. Ah, isso é tipo um mod. Não, não mod. É o Ah, sei Optifine. lá. Uma vez eu coloquei esse trem, só que é pai. Quase que eu caí aqui, mas de boa. Acho que. Ah, esse mapa eu tô ligado. Tem um baú lá em cima dele. Sério? Onde você nasce. Aí quando você for beber sopa, você separa a sopa, porque senão ela vai juntar e você vai beber duas de uma vez. Eu sei. Oh, eu tô do seu lado aqui, velho. Vai Vou estar subindo do assim, lado. porque. Tipo que lá em cima tem meio bloco e tem baú também. Ah, já não subi aqui, tio. É, tá ali. Aí vai ter essa neve e depois vai ter o baú. Ai, caralho! Puta, velho, cara, filha da puta, tô com um coração. Fui tentar ir lá pra Ah, cima, mas velho, deu. meus blocos acabou. Lá. Morri. Matei. Vou morrer. Vou morrer. Tio, o cara me matou. Sai. Ah. Então nessa partida aqui eu vou desligar, velho. Aí, tá aqui essa porra. Ah, o baú ó, tá ali, mas o viado me derrubou. Tem dois baús, é isso? Ah, não, só tem um só. O cara tá indo pra meio. O cara é meio hacker, né? Que ele tá no chão, mas. Por que que tão me chamando aqui? Eu vou ter que ficar quieto.